E essa notícia veio direto do nosso site gpemcasa.com.br para você aqui no YouTube. Nesse final de semana, foi relatado que houve um barraco entre os chefes de equipe da Mercedes, Red Bull e Ferrari durante uma reunião com a FIA antes das sessões para o GP do Canadá. A reunião tratava das mudanças no regulamento que foram feitas com o objetivo de diminuir os efeitos do porpoising nos carros dessa temporada. E segundo o que foi relatado, no meio dessa reunião, os chefes da Ferrari e Red Bull se uniram contra a Mercedes, que, de acordo com eles, colocou pressão na FIA para forçar alguma mudança que poderia beneficiar Hamilton e Russell, e assim, colaborar com o até então problemático carro da Mercedes. Toto Wolff ficou revoltado com as insinuações e, de forma exaltada, defendeu que estavam apenas pensando na segurança dos pilotos. E após essa reunião, Christian Horner, chefe da Red Bull, deu alguns detalhes sobre o que aconteceu e, de forma irônica, diz que sabe o motivo de Toto ter se exaltado tanto. Ele diz: "Acho que houve muito teatro naquela reunião. Talvez com o filme de Lewis chegando, Wolff está tentando conseguir um papel nele." E foi informado também que as câmeras da Netflix estavam gravando essa reunião para usarem as imagens na próxima temporada de Drive to Survive. Então, podemos saber em breve o que realmente aconteceu nesse barraco da Fórmula 1. Mas me conte aí, acha que Toto Wolff seria um bom ator?